Yeah. Esco. Nanish. Nigga. Hey, let's do it. Are you insane like me? Been in pain like me. Bought $100 bottle of champagne like me. Just to pour that motherfucker down the drain like me. Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Será que passou um furacão aqui? Olha a bagunça do quarto do Luiz. Isso porque não dá, acho que não dá pra vocês verem o chão, né? A sujeira. Mas isso daqui tem nome e sobrenome, viu? É Luiz Henrique e Laís Andressa. Agora eles estão dormindo lá no quarto da Laís. Gente, não tô sabendo lidar com isso aqui, não. Não tô. Como que faz? Eu vejo essas gordurinhas, não tá de morder. Acabei de gravar a Liza experimentando essas roupinhas, né? Que ela ganhou da loja Mini Close de Princesa. Vocês já vão ter visto esse vídeo, eu vou colocar ele primeiro. Porque tá rolando um sorteio lá na página dela. Se você ainda não viu, gente, corre lá porque ainda dá tempo. Porque é até dia 14 de agosto. Por que criança ama fazer isso, gente? Olha, ela tirou todos os lenços. Eu acho que eu vou guardar um negócio desse só pra ela. Não é possível. Ó. Olha lá. Tá divertida aí, princesa? Tá? Pior que dá até dó de deixar ela parar, porque parece ser tão divertido. Ó. Acabou? Chega? Liza, acabou, né? Acabou. Hum? Não dá não, filha. É parar, não dá. Warimashita. Acabou. Chega, né? Olha isso. É motainai, né? Desperdício, mamãe. Eu tô de pé sem fazer nada, pessoal. Sem fazer nada. Ai, oh, que linda! Oh, tô de pé. Danda, danda. Só não consegue andar. Danda, danda pra ganhar. Vou dar um spoiler pra vocês da festa da Lays. Olha o bolo que eu acabei de fazer. Sim, gente, fui eu que fiz e eu tô morrendo de amor, tô muito orgulhosa, muito, muito, muito mesmo. Eu tinha feito esse lacinho aqui, ó, eu até gravei no vídeo pra vocês, mas eu pedi a opinião de uma amiga e ela falou, Poliana, refaz o laço. Aí eu refiz e coloquei esse daqui, ó, ficou bem mais delicado, mas estragou um pouquinho aqui, tá vendo? Mas acho que não é nada que dá pra, que vai perder o charme do bolo, não. Gente, eu fui na, acabei de chegar da prefeitura e do mercado. O sol tá de trincar. Nem filmei nada pra vocês, porque eu já filmei várias vezes eu indo na prefeitura. E como eu passei no mercado, eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei, já que vocês gostam de ver as coisas de mercado. Eu tô maquiada assim porque eu vou gravar vídeo, tá? Não foi assim pra prefeitura, não. É que eu cheguei em casa, fui fazer a Liza dormir, aí a hora que ela acordou, ela cochilou 10 minutos. Aí a hora que ela acordou, eu já aproveitei que tava lá em cima e já me maquiei. Mas deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês rapidinho. Então, eu quase nunca mostro carne, né, gente? E a carne, na verdade, é bem interessante, porque no mercado japonês é assim que a gente compra carne, ó, tudo de bandejinha. Eu comprei essa carne aqui, ela é de porco. Essa carne, gente, quando você tira ela daqui, você abre, ela é uma tirinha e ela é quase que transparente, de tão fina. É super fina. Mas é uma delícia, eu faço ela fritinha com pimentão ou com algum legume, uma batata ou com cenoura. Hoje eu vou fazer ela com abobrinha. Aí provavelmente a hora que eu for fazer ela eu mostro pra vocês como que eu faço. Comprei coxinha de frango. Hoje eu aproveitei. Hoje até que as carnes estavam bem barato. Nesse 1, 2, 3, 4. Nessas 8 coxinhas eu paguei 224 ienes. Vocês estão pedindo pra eu falar o valor em reais, né?
Eu nunca sei quanto que é. Vou ver se eu converto e ponho aqui pra vocês. Essa daqui é de porco também, ó. É um pedaço bem grandão. Eu gosto de fazer ela frita na... Eu gosto de fazer ela na panela de pressão. Fica bem gostosa. Aqui em casa eu faço e a gente gosta. É, comprei essas mini pizzas aqui. Vem 4 pizzas. Elas são pequenininhas, né? Mas dá pro gasto. É, comprei linguiçinha, né? Que o Luiz Henrique não vive sem, né, Luiz? Hã? Linguiçinha. Eu comprei essa bebida aqui. Eu nunca tomei. Você já tomou, Luiz? Não. Só porque ela é de limão e agora no verão parece que tudo que é de limão é mais refrescante. Eu ia perguntar agora, posso tomar pra experimentar? Pode. Já abre aí. Comprei esse iogurte aqui de baunilha. Eu queria o de coco, mas não tinha mais. Mas vamos experimentar o de baunilha. É, bacon. Já comprei picadinho assim, porque é mais prático. Mas não. Não? Não gostou. Gostou? Gostosa. Gelatinha deve ser mais gostosa. Tem que pôr pra gelar. É, peguei abacaxi, laranja e tomate. Pão de pizza. Esse pão é uma delícia. Você colocar ele no forninho, nossa, fica divino. É, comprei de atum também, mas o Luiz Henrique já pegou pra comer. Salada e lamen. Então foram essas as comprinhas que eu fiz hoje. A pequena Liza está ali, tomando seu café, né, princesa? Ó, o Luiz no sofá dele, é assim que ele fica. Filho, dá o outro biscoito pra ela, que esse acabou. Tá em cima do sofá. E o Miguel tá ali, ele não tá aparecendo muito, vocês estão perguntando por ele, né? Né, Miguel? Ele tá longe porque eles estão comendo, ele já até sabe. Se deixar ele perto, ele come todas as coisas da live. Tô comendo pão de atum. Sério? O que você tá assistindo? Não sei, eu achei. Rica hoje. Aqui? Eu achei hoje esse vídeo. Cada um. Bem, gente, então é isso. Eu tenho que gravar um vídeo, tenho que arrumar essa bagunça. Olha a zona que tá isso aqui. Que eu fui terminar de fazer o bolo da Liza, né? E ficou essa bagunça aí. Eu tenho que arrumar isso, gravar o vídeo ainda. E... Então é isso. Até daqui a pouco. Vou fazer aquela carne que eu falei pra vocês de porco. E, gente, olha. Como não é mentira que ela... É quase transparente, é quase um papel, ó, quase transparente, de tão fininha que é. É carne de porco, tá? Aí ela é desse jeito. Eu dou mais uma picada nela, pra ficar mais fácil de fritar. Aí aqui eu piquei batata e abobrinha, tá? Que é o que eu vou fazer junto. E ali já tem cebola pra eu refogar. É, gente, eu vou dar uma dica pra vocês que a minha amiga me ensinou e eu não sabia. Então eu ainda chorava cortando cebola. É, você... Tira a casca da cebola e corta as duas bundinhas dela. É, as duas bundinhas. E lava bem as bundinhas dela. Depois, na hora que você for cortar a cebola, você não vai chorar, gente. Isso não é uma maravilha? Eu não sabia dessa dica, ela que me ensinou. Então, fica aí pra vocês, né? Que também não sabe. Então, agora eu vou refogar a carne. E depois de pronto, eu mostro pra vocês. Laizinha tá aqui, ó. Vim aqui fora ver se eu encontro o Luiz. Ele foi ali no shopping com os amigos dele e até agora não voltou. Oi, que linda! Olha que linda! Ei, Yumi! Cadê? Vem cá! Que linda! Olha que linda! Ela é da mesma raça do Miguel. Vem cá, Yumi! Vem, que linda! Uou! Bem na hora meu vizinho saiu, olha. Essa cachorrinha aqui é da minha vizinha. Ela já apareceu aqui nos vídeos. Bem, agora eu vou arrumar essa bagunça aqui, né? Lavar a cadeirinha da Liza, que tá toda suja. E tomar um banho. A Liza já foi dormir. Agora é
É 7h20, ela já foi dormir porque de tarde ela não conseguiu cochilar, então ela tá bem cansada. Mas provavelmente ela acorda daqui a pouco e fica um pouquinho, uma meia hora, 40 minutos acordada mais ou menos. E depois volta a dormir. E preciso gravar o vídeo da rotina dela pra vocês, né? Na verdade eu começo a gravar esse vídeo e paro, começo e paro. Porque eu esqueço, sabe? Aí depois que eu lembro, putz, não gravei o vídeo da rotina. Aí eu começo a gravar de novo. E de novo eu esqueço. E assim vai, né? Mas, então é isso, gente. Eu falei pra vocês, Luiz foi no shopping, né? A Liza tá dormindo. E o meu marido, gente, cadê o pai das crianças? Que todo mundo vive perguntando. Vocês sempre perguntam isso. Por que ele nunca aparece? Ele aparece, gente. Ele aparece várias vezes nos vídeos. Vocês que não assistem o vídeo até o final ou não assistem o vídeo inteiro, fica pulando. E depois comenta cadê ele, sendo que ele apareceu nos vídeos, né? Mas, então é isso. Acho que o Luiz chegou. Tô escutando barulho lá na rua, deve ser os molecados. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, avaliem o vídeo e compartilhem se vocês quiserem. E é isso, um grande beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!